Bucknick, the Bucknick, the Bucknick. Come sei vecchio. È grosso. Pode fundir mais devagar mesmo. Esse foi mais um vídeo para fundição Forte Sal, mostrando aqui os pés de banco chamado cavalinho. Peço que você que vai ver esse vídeo, que vai assistir, deixe seu like, comente com alguém, deixe seu comentário, viu? Ajude a crescer o canal para que nós venhamos ver mais vídeo pela frente aqui da Fundição Forte Sol, tá bom?